Jornal de Mato Grosso. Oferecimento 35 e Ariel. Sempre as melhores promoções para o seu Volkswagen novo. E SIC Construção. Construindo ideias. E outros dois acidentes foram registrados hoje em duas avenidas movimentadas da capital. Em ambos os casos, a imprudência, mais uma vez, pode ter sido a causa. Avenida de pista rápida. Motorista imprudente. A soma disso, acidentes. Aqui, neste caso, as condições do carro também contribuíram para com a colisão. Não é preciso ser um perito para observar que os pneus estão carecas e que a lataria precisa de reparos deste antes do acidente. De acordo com populares, a F1000 vinha em alta velocidade, sentido contrário a essa pista onde ela está agora, quando foi fechada por um caminhão. Perdeu o controle, subiu no meio-fio e veio parar desse lado. A pancada entre o meio-fio fez inclusive que a caminhonete tirasse algumas árvores do lugar. O que ocorre geralmente é o desrespeito à legislação de trânsito. E como nós podemos verificar com essa caminhonete, o mau estado de conservação. Isso também é um fator agravante que possibilita as ocorrências. Seu Altino, dono da caminhonete, informou ter todos os documentos que lhe permitem trafegar pela cidade e negou que estava em alta velocidade. Correndo demais não, normal, né? Primeira vez, nunca tive acidente comigo. Por sorte, neste acidente, ninguém se feriu. No entanto, do outro lado da cidade, na avenida do CPA e em uma pista não menos veloz, um atropelamento. O homem, muito machucado, estava sozinho, apesar de apresentar um pouco mais de idade. A motorista prestou atendimento à vítima, que foi encaminhada pelo SAMU ao pronto-socorro de Cuiabá. No mesmo local, flagramos a imprudência de pedestres que atravessam fora da faixa. Uma atitude que coloca em risco a própria vida e a de inocentes.